Oi, aqui é o Marcelo e esse é mais um vídeo da Hard Flip. E nesse vídeo a gente vai falar das qualidades que um jogador de pôquer ganhador possui. Olha que bacana. As 9 qualidades do poker player. Antes de começar, eu queria só fazer uma introdução, lembrando que o nosso range gratuito de Six Max para Cash Game já está disponível para download. Na semana passada eu acabei não botando vídeo gratuito nem para os assinantes, e eu tô meio ruim hoje falando, porque eu passei por um processo cirúrgico na última semana, então eu tô me recuperando, e acredito que os vídeos voltem a ter continuidade a partir dessa semana. Ok, caras? Então, fazendo a introdução do dia de hoje, caras, o mundo realmente não é justo, e o jogo de pôquer ele também não é justo. Muita gente não assume as responsabilidades da sua condição atual, inclusive do jeito que está no jogo hoje. Não só no jogo, na vida, no estado físico, psicológico, financeiro, no lugar onde você mora. Muita gente acaba colocando sempre a culpa nos outros. E eu acho que antes de começar o vídeo de hoje, eu queria falar que a grande qualidade do jogador de pôquer é assumir a responsabilidade do lugar em que ele se encontra. Se ele não ganhou a mão, ele não fica colocando a culpa no fish. Ele não fica colocando a culpa no outro cara. Ele fica pensando numa maneira de vencer aquela mão, de não perder aquelas fichas, de saber como o outro cara tá pensando. Então, uma das coisas mais importantes que a gente fala é para você sair da sua zona de conforto. Essa talvez seja a habilidade mais importante do jogador de pôquer. Principalmente quando tu encontrar alguém que tá jogando diferente daquilo que você tá jogando, não considera ele instantaneamente como um fish. Muita gente tá buscando dinheiro rápido no poker e provavelmente esse não é o lugar certo para isso. O poker ele é um lugar de dinheiro contínuo, mas é rotina. É dia a dia, é crescimento lento, catando grãozinho por grãozinho até realmente criar uma banca decente para poder fazer dinheiro de verdade em pouco tempo, né? Muitas coisas fazem um jogador se tornar uma pessoa melhor a cada dia. Os rituais, o estado de flow, o controle das emoções, montar uma rotina, ter metas, visões e valores bem definidas, pensar no longo prazo, na jornada do herói, possuir essa rotina com um sistema, e a gente mostrou bastante isso no Fabricando a Banca. Se você não viu, dá uma curtida no Fabricando a Banca. O processo de evolução do jogador de pôquer, ele passa também por um processo de evolução na sua vida. Se você não tem disciplina, se você não tem controle, se você não presta atenção naquilo que você faz, se você está vivendo no automático, provavelmente você não vai ter sucesso no jogo. Por isso o pôquer é tão bacana. As pessoas precisam ter sucesso na sua vida pessoal para ter sucesso no jogo. E quem tem sucesso no jogo e aprende a sistemática do jogo, acaba tendo mais sucesso na vida pessoal. Então, as pessoas que têm sucesso na vida, provavelmente vão ter sucesso no jogo. As pessoas sem sucesso na vida, provavelmente vão alimentar as pessoas que têm sucesso na vida e no pôquer. O mundo é assim e o jogo é assim. Eu digo muito que o pôquer é o jogo da vida moderna, porque ele reflete muito as tendências, frequências, perfis psicológicos, tilt das pessoas, ponto de tilt, tudo isso influencia demais no jogo. Então não busque no jogo a sua chance de ser milionário do nada. É ligeiramente mais fácil do que você acertar na Mega Sena, sim, mas é muito mais difícil do que você imagina. Tem um fator de sorte nesses torneios gigantes que vocês jogam, e não é por acaso que a grande maioria das vezes são sempre os mesmos caras que estão ganhando. Então, esse foi o nosso recado de introdução para vocês. Também não quero deixar um vídeo muito longo. Toca a ficha na introdução e vamos ver essas 9 qualidades do jogador de pôquer. Falou, guys! Voltamos aqui. A primeira qualidade do jogador de pôquer é pensar sempre no longo prazo, caras. A jornada
o caminho, ele é muito mais importante do que o resultado de curto prazo. A galera tilta muito, fica muito preocupada com o resultado de curto prazo. Por quê? Porque está esperando ganhar dinheiro amanhã. Está com 100 dólares, 50 dólares, 200 dólares, 500 dólares na banca e quer ganhar 500 dólares por dia. E isso não vai acontecer enquanto tu não tiver uma banca de 5 mil, 6 mil, 10 mil, 4 mil dólares que seja, entende? Por quê? Porque senão você vai estar jogando fora do seu bankroll, não vai ter controle de bankroll e isso vai dificultar muito a tua jornada. Quando a gente fala na jornada, o que, que isso quer dizer? Que o caminho a ser percorrido, ou seja, as decisões que você toma no seu dia a dia, o tempo todo pensando em mais EV, ou seja, na melhor decisão para aquele momento, naquela situação, vão fazer que você automaticamente ganhe dinheiro no longo prazo. Todo mundo parece que já ouviu isso e sabe disso, mas ninguém aplica isso de verdade, né? Todo mundo tilta demais, todo mundo se preocupa demais com o resultado. E seguidamente eu tenho assinante, aluno meu, me mandando bad beat, perguntando o que ele fez errado. Amigo, você tomou uma bad beat, você não fez absolutamente nada errado. Bad beat não é normal, é rotina, faz parte do jogo. Foi isso que eu disse, que o mundo não é justo e o jogo também não é justo. Quando você entender que muitas vezes 10%, 4% vão ganhar de você, você para de tiltar quando pensa no longo prazo. Então fazer volume de jogo, escolher bem o que você vai jogar, pré-determinar o tempo que você vai jogar antes, fazer aquele acompanhamento de sessão que a gente fala e fez no Fabricando a Banca, são tão fundamentais para o longo prazo. Ok, gente? Para pensar em longo prazo, a gente tem que determinar quais são as nossas metas, step by step, ou seja, passo a passo, qual é a nossa visão que a gente tem do jogo, ou seja, mapear o jogo, e determinar quais são os nossos valores que a gente tem hoje. Qual é a banca que a gente tem, aonde a gente quer chegar, quando é que a gente sobe de banho, quando é que a gente vai jogar torneios, quando é que a gente joga cash, quando é que eu subo para NM10, quando é que eu vou fazer tal coisa. Tudo isso é muito importante para que você crie uma jornada de longo prazo e criar a gamificação do herói. Transformar efetivamente o seu jogo de pôquer num negócio, num business. Levar o pôquer mais a sério. Para quê? Porque quando você está numa empresa, você tem que dizer lá, ó, hoje eu trabalhei no dia 17. Então você vai botar na sua planilha, dia 17, comecei a jogar às 3 horas da tarde, joguei 10 mil mãos de cash, eu joguei tantos torneios e gastei tanto, e ganhei tanto ou perdi tanto. Isso vai mostrar para você quanto que você está ganhando, quanto que você está perdendo, e o mais importante, quanto está valendo o teu dia de jogo. O teu dia, a tua hora, a tua sessão, vai fazer você entender quanto você está valendo, logo te ajudando a entender onde é que você está errando e aonde você pode melhorar. Ok? Logo, isso, obrigatoriamente, faz você criar os seus rituais. Como isso? Peraí. Fator externo, ou seja, como é que está o meu setup, como é que está o meu ambiente, a minha família sabe, não sabe, eu saio para caminhar de manhã, oxigenação do cérebro, exercícios, tudo isso são fatores externos que criam rituais antes da gente jogar. Não simplesmente senta na mesa e começa a abrir a primeira coisa que vem pela frente e começa a jogar desenfreado, sem controle nenhum. Então, obrigatoriamente, a gente precisa de controles, tá ok, gente? Controles é uma coisa muito importante, tanto do que a gente vai fazer, quanto do que a gente está fazendo. E o objetivo de todo jogador de pôquer é se manter o máximo de tempo no seu estado de flow. A gente entende, a ciência já comprovou, de que um ser humano não tem 8 horas, 9 horas, 12 horas de estado de flow. É fisicamente impossível. Você tem picos de energia durante o dia. Então a gente monta rituais de bom sono, de boa alimentação, de exercícios, etc, etc, para manter a gente num estado de flow pelo máximo de tempo possível, para tomar decisões boas pelo máximo de tempo possível, porque você não sabe, mas você não consegue fazer isso por muito tempo. O seu cérebro finge para você que você consegue fazer isso por muito tempo, mas na verdade ele está te enganando
fazendo você tiltar, tomar decisões aceleradas, ansiedade, essas coisas todas. Se você, então, não está nem controlando seu bankroll, entra aí mais um fator de expectativa de ganhar mais dinheiro do que você merece, entra aí mais um fator de problemas de expectativa, enfim, nem vou entrar nesses detalhes. Então, os rituais com metas, visão e valores num longo prazo vão gerar controles. Acompanhamento de sessão, de banca, que jogo que a gente está jogando, que mesas que eu estou enfrentando, size bet que os vilões estão fazendo. Para quem olhou Fabricando a Banca, eu anoto todas as mãos principais que eu jogo de cash, faço muito note, estou utilizando muito HUD para um fator de session review, para acompanhar os meus gráficos, mas mesmo assim, eu sempre aconselho para os meus alunos não ficar dependendo só dos HUDs. Anotem, criem a sua planilha de controle que vai fazer vocês enxergar muita coisa que vocês não enxergam nos HUDs, porque os HUDs acabam deixando a galera preguiçosa. A galera não sabe usar muito bem os softwares e acaba ficando preguiçosa acreditando ali nos HUDs, sendo que o PokerStars seguidamente se consome com algumas mãos. Então, olha como uma coisa vai encaixando na outra, né, guys? Então, para ter um controle, para a gente determinar uma coisa, um planejamento coerente com o que a gente está fazendo, nós da Hard Flip passamos para os nossos alunos o CACA. A gente já falou sobre isso, que é o quê? A criação de um planejamento, a aplicação desse planejamento, o controle desse planejamento vai fazer com que a gente atualize o que a gente criou, encontrando os nossos erros na aplicação. O que que acontece? Quando a gente cria um range, cria um plano, se você jogar torneio, um plano de early, médio e late game, um plano pelo número de big blinds, algum range médio, alguma coisa você tem que ter como plano. Um plano de ataque, um plano de defesa, quantas mesas eu vou jogar, quanto dinheiro eu vou investir, a criação efetiva de um plano para o bankroll que você tem e aplicar esse plano por um período de tempo, controlando o que você está fazendo. Com esses três passos, você ganha o poder da atualização, que é o quê? Encontrar os erros criados por você no seu plano, não, às vezes não intencionalmente, para o quê? Para atualizar essa criação na sua aplicação e poder melhorar aquilo que você está errando. Então, isso é muito importante e eu vejo a grande maioria dos jogadores não tendo um processo organizado do que vai fazer, de bankroll, por quanto tempo. E até cria, alguns alunos nossos criam um plano, acontece muito. Numa aula, cria o plano, jogou certinho por 3 dias, ganhou dinheiro e daí desanda a maionese de novo. Por quê? Porque se emociona. Como vê o resultado rápido, ele se emociona e acaba dando um passo maior do que a perna. Então, tenham disciplina com aquilo que vocês criarem, que realmente vocês vão ver mais resultados. Afinal, e estudos, Marcelo? O que estudar e como estudar? A gente falou detalhadamente isso nos vídeos de análises. Tem um vídeo aí de análises no nosso canal. Dá uma procurada no nosso canal, onde a gente fala exatamente que se a gente criou, aplicou e controlou, a gente vai estudar o quê? O nosso jogo. Muita gente tem dúvida. Ai, Marcelo, eu não sei o que estudar no poker. Você tem que estudar você, meu amigo. Você tem que ser estudado por você mesmo. E isso é feito com autoanálise, com controles, com softwares de apoio. Isso é estudo. Se você ainda não tem as teorias básicas do jogo, como, por exemplo, por que que eu tenho que abrir esse range, Marcelo? Muita gente chega no coaching para mim e diz assim: ah, Marcelo, eu abro tal, eu grupo 1 e grupo 2 do TG. Tá, mas por quê? Ah, porque me disseram que é isso que eu abro. Tá, mas por quê? Não, porque são mãos fortes para roubar os blinds. Tá, só por isso? Entende? Muita gente não faz nem ideia da matemática que é aplicada na criação de um range. Então, se você ainda nunca definiu um range, nunca definiu um plano, nunca criou um plano, provavelmente você tem muito a estudar no jogo. É exatamente isso. Cálculos de equidade, como criar ranges, cálculo de tribet, ROI, EV, SPR. Se você ainda não está por dentro disso tudo, vai ser muito difícil você criar um plano.
contundente. É mais fácil você ver tudo isso e estudar tudo isso primeiro, que são os conceitos básicos do jogo, para depois começar a fazer autoanálise. Então aqui a gente está antecipando um pouco do que você faz, contando com que vocês já saibam jogar bem o jogo. Logo isso vai fazer você criar uma rotina, vai fazer você conseguir controlar o teu tempo durante o teu dia e as ações que você está fazendo. Ou seja, você vai saber que você tem que acordar a tal hora, porque o horário de pico para jogar naquela sala é de tal horário, você gosta de dormir até tal horário, a sua namorada não está em casa a tal horário, sua filha vai para o colégio a tal horário. Então você já cria aquele ritual dentro de uma rotina para não ter que ficar, tipo, ah, agora me deu meia hora, eu vou jogar um pouco. Não façam isso. É muito ruim isso para vocês no longo prazo. Então, o poker ajuda a gente a controlar melhor o tempo que a gente tem, definindo quais são as prioridades que a gente tem, não só no jogo, mas na nossa vida, vai fazer a gente conseguir criar uma agenda para posicionar exatamente em quanto tempo a gente vai dedicar para cada coisa. Então, a criação de uma rotina é uma coisa muito importante e, acreditem, é a criação da rotina que nos deixa ter tempo livre, né? Você criando rotina, você cria tempo. Então pensem bastante nisso, isso realmente é um benefício muito grande de quem joga pôquer. Deixa eu tomar mais uma água. Isso começa a trazer um pouco de controle emocional, porque você se prepara para isso. Você tem rituais, você está pensando no longo prazo, você tem meta, visão, valores. Bad beat, quando não está machucando o nosso bankroll, ela passa despercebida. Sabe qual é a bad beat que dói? A bad beat quando você tem $100 e jogou o Sunday Storm de 11. E daí você cai de eyes e xinga o software no Facebook. Você já dá pra... O problema não é com o software, o problema é com você, cara. Né? Ah, Marcelo, tinha um aluno meu. Ah, Marcelo, eu cheguei a $400 jogando NL25 e daí eu joguei NL50 e perdi tudo numa bad beat. E me mandou a bad beat perguntando o que ele errou. O que ele errou? Ele não errou na bad beat, ele errou no controle de banca. Ele errou, ele tiltou, por quê? Porque ele jogou acima do limite que ele podia. Então, o controle de bankroll eu não coloquei aqui, porque é uma coisa que a gente falou praticamente em todos os nossos vídeos, e que ajuda muito o controle emocional. Vai fazer você se enxergar, ter autoanálise. Se vocês verem os meus blocos de notas no Fabricando a Banca, eu não escrevo só a mão que eu joguei e o que, que aconteceu. Eu escrevo o que, que eu estava sentindo, como eu me senti naquele momento. E um segredo que até o Daniel Negreanu falou no YouTube dele foi: primeira coisa para você identificar como você está se sentindo. Entende a raiva, respira, se autoanalisa, vê o que, que você está sentindo. Ah, tô tiltado? Tô. O que, que eu faço para liberar esse tilt? Começa a pensar em outra coisa, cara, mas deliberadamente, entende? Comece a pensar nas tuas metas, na tua visão, nas coisas que você está fazendo no longo prazo. Quando você tangibiliza o problema para o longo prazo, o tilt desaparece. Então, comecem a ter controle emocional, e todas essas coisas que eu falei antes são necessárias para você conseguir ter controle emocional. Porque se uma das coisas que a gente identificou aqui você não está fazendo, ela influencia no teu tilt durante o jogo. Tá bom, gente? Para finalizar o vídeo de hoje, a nossa última dica, que está basicamente desde o nosso primeiro vídeo, é que sim, a sua atenção será sempre recompensada. Saia do automático, meu amigo. Para de viver no modo paisagem. Para de ficar repetindo o que você assiste em vídeos sem saber o porquê. Principalmente nos meus vídeos ou nos cursinhos que você faz por aí. As pessoas te dizem uma coisa, mas elas não te dizem o porquê você fazer aquilo. E isso me incomoda muito. Eu não sei o porquê de todas as coisas que eu faço, mas eu procuro pelo menos dizer da onde eu tirei a razão do que eu faço. Entende? Então, todas as vezes que eu vejo alguma coisa e alguém me diz: ah, aqui esse cara é ficha, eu tenho que fazer isso. Esse é o típico cara que foi doutrinado por uma pessoa e a pessoa não explicou para ele por que que ele tem que fazer isso. Ele simplesmente foi dito, que nem um cavalo com um cabresto. Ó, meu, você tem que fazer isso, tipo hipnotizado, sabe? Então, o que eu quero dizer para vocês com a atenção será sempre recompensada, além de estar sempre muito atento e lembrar que a nossa atenção, a gente não enxerga ela saindo da gente,
Então, esse é um fator muito difícil de ser controlado e que questionem mais quando vocês aprenderem alguma coisa. Questionem a etimologia do problema, da onde vem, por que que é assim. Porque quando vocês responderem essas perguntas do porquê, o poker a gente descobre e a gente evolui não encontrando respostas prontas, mas fazendo as perguntas certas. Que nem na vida da gente, cara. Quando tu faz a pergunta certa, aí sim tu encontra novos horizontes. Então, se questionem mais sobre o que, que vocês estão fazendo. Procurem não achar que vocês estão sempre corretos. A probabilidade da gente estar o tempo todo mais errado do que correto é muito grande. Tá bom, gente? Desculpa, eu tô ofegante, eu não tô muito bem mesmo. Tô me recuperando. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que todos vocês tenham gostado. Os planos da Hard Flip, vai entrar os links aqui para vocês de alguns vídeos, a assinatura de um ano da Hard Flip, a gente ainda tem coaching de MTT Stingo e coaching de Cash Game, acompanhamento de 100 dias em ambos. Infelizmente, agora para abril, a gente não tem mais vagas, vamos ter que conversar a partir de maio, 20 de maio. Cara, se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilha, ajuda a gente a manter o nosso canal do YouTube. Se você está gostando dos conteúdos, passa lá no Face, onde a gente deixa os recados. Agora que eu melhorei, eu vou voltar a fazer Twitch. Quer falar com a gente também, manda um recadinho no Twitter ou no e-mail. Quer falar direto comigo, chama no Whats, nesse número que você está vendo aí. Tá bom, meu povo? Obrigado por todo mundo que está curtindo. Se você ainda não viu as nossas playlists ou não conhece os nossos vídeos, a gente tem vídeo de análise de o que estudar, GTO, contra explorativo, o Hard Flop, que é o nosso sistema de jogo pós-flop, a nossa playlist de dicas especiais, tanto de Sitting Go, MTT, de tudo, e ainda tem o Cash Game para regulares, fabricando a minha banca, é um número muito grande hoje que a gente tem de séries especiais. Alguma coisa gratuita, mas a grande maioria para assinantes. Então, seja assinante da Hard Flip, pagamento único por um ano, tenho certeza que vocês vão gostar. Esse foi o nosso vídeo para ajudar vocês na domingueira. Espero que vocês forrem bastante. Até o próximo vídeo e aquele abraço, gente.